Oi, sobe, cara. Solta. Solta. Ó, vai ficar assim, pessoal. E o voltímetro vai ficar aqui, ó. Mas eu vou tentar fazer um risquinho. Obrigado, tia. Vou tentar fazer um risquinho aqui, alguma coisa. O voltímetro ficar, senão eu vou deixar por fora assim mesmo. Mas é melhor por dentro, embutido também. Vou ver. Embutido eu acho que fica melhor. Mas se não der, vai ficar por fora mesmo. Vai ficar assim, pessoal. Sub. O processador, transmissor, barramento aqui, positivo, negativo e o 1200. Os dois SD são de dígito. Firmeza? Vou deixar um pouco longe aqui porque eu tenho que fazer o furo aqui, ó. Fazer um furo, outro furo, outro furo, outro furo e outro furo. Outro furo, outro furo, vou fazer tipo um quadradinho. Outro furo aqui também. Outro aqui. Outro aqui. Um aqui. Bem no canto. Vou passar o fio primeiro antes de colocar. E outro aqui no canto da energia também. E outro aqui. Para passar o positivo, negativo e o remote. Positivo, negativo, remote. Isso aqui tem remote? Tem remote também, eu acho. Isso aqui é remote, hein? Não, não é não. Remote acho que vem aqui no... E aí, pessoal, ó, fiz os furos aqui para passar os RCA, as baterias, as cabo de energia, né, mais grosso ali, pá. E é isso aí, pessoal. Agora eu tô vendo aqui o barramento, furo, como é que eu vou fazer. Vou colocar aqui para vocês verem. Pessoal, então aqui ó, já coloquei o módulo, certo? Coloquei o módulo, coloquei o processador, passei os cabos RCA, aí coloquei o outro módulo, passei a energia, o cabo RCA. Passei o RCA do transmissor. Aqui já tá os furos pro barramento aqui, pro distribuidor. É isso aí, pessoal. Estanhei todas as pontas dos cabos de energia. E tá ficando legal o painelzinho. Tô cansado pra caramba, já tô aqui umas 7 horas, primeira vez, né? Não manjo. Que eu sei, eu aprendi na internet, mas tamo aí, né, velho? Tamo aí. Agora eu vou passar o... Falta comprar mais parafusos, que acabou os parafusos, né? Acabou os parafusos e... Mas o que eu preciso falar pra vocês? Ah, aqui eu vou passar a energia. Eu tinha que ter pedido isso primeiro, esqueci, né? Nem sei se eu vou passar, tô vendo. Provavelmente eu passo. Tem que ver mais alguns vídeos, né? A energia vai ficar por último. Isso aí, pessoal. Vai ficar a fonte e lá a bateria. Certo? Mais pra frente eu mostro pra vocês aí mais.
Pessoal, ó, aqui tá o positivo da 1200, coloquei uma fonte de 100 amperes. Aqui vem o positivo dela, entra aqui, coloquei um terminal, aí sai por aqui. Aí para não pegar nos RCA, que o barramento tá aqui embaixo, ela faz essa volta e entra no positivo. O mesmo esquema daqui, ó, vai entrar aqui, vai sair por aqui e entrar no positivo. O negativo saiu um aqui, saiu outro aqui. Eu vou colocar os dois aqui embaixo, porque aqui em cima eu só vou deixar aqueles pequenininhos que vai ser do processador, do voltímetro, que vai sair por aqui ou por aqui, entendeu? Vai sair tudo por aqui. Esse fio também aqui, ó, do voltímetro tá aqui, do transmissor vai sair por aqui. E é isso aí. E pessoal, fiz esse painel aqui, ó, esse desenho para me ajudar na hora da montagem, né? Eu vou mostrar para vocês também. Aqui que vocês podem ver, o positivo é o vermelho, ó. O negativo é o cinza, os RCA são os verdes e os azul. Aí vocês podem ver que eles não estão passando por cima um do outro, porque eu fiz isso, para não dar ruído no som, entendeu? O único que passa assim é o pouca energia, que é os de remote, né? E os paralelos, né? Da alta, né? Então é isso, pessoal. O paralelo é o rosa e o marrom, e o remote é o roxo aí, beleza? É pra vocês terem uma ajudinha também aí na hora. Salve galera, beleza? Então pessoal, olha aqui, ó. Coloquei os disjuntor pro modo SD 1200. Coloquei um de 100, ele tá pedindo 80, eu acho, 100 amperes eu coloquei. O de 2000 ele pede 125, eu achei só o de 140. A margem não ficou tão longa, então é isso aí, ó. Aqui ficou o painel. Eu passei aqui os dois positivos, os dois negativos tá aqui. Vou colocar esse pra baixo, porque aqui eu vou colocar só os fios pequenos em cima, né, que a entrada é menor. Aí eu vou colocar o do voltímetro, o do taramps e do processador. E aqui mesmo esquema, do voltímetro, do taramps e do processador. E aqui vai vir o foro da fonte aqui em cima, né? Por isso que eu vou usar dois bitola para um. Fio da fonte, e aqui embaixo eu vou deixar puxando aqui no meio. Dos dois eu vou puxar o da bateria. Entendeu? É isso aí, ó. Processador da Stetson, os dois som de digital, taramps e Stetson também. Ficou bonito, pra mim, gostei. Primeiro projeto aí, certo? Tá me ajudando aí, né, Thomas? O que você tá fazendo aí, Thomas? Pera aí, Thomas. O que é isso aqui, mano? Você quer lascar seu pai? Quer? Não. É minha esse. Toma, mas isso aqui não pode. Isso aqui eu vou colocar aqui, ó. Não. Entendeu? Não pode colocar aqui. Eu vou fazer alarme. Você vai fazer alarme? Vai. Tá, mas espera aí que não pode. Senão você vai lascar o negócio do seu pai. Tá bom? Oi, sobe, galera. Solta. Solta. Deixei tudo estanhado. Todos os fios de energia estão estanhados. Tanto para a entrada das fontes quanto... Só que esse aqui tá meio forçando aqui, galera. Eu não sei se eu serro mais pra cá esses buracos. Ai, meu Deus, aí, ó. Ó. Eu nem bati.